Fala aí, galera. Ó, eu tô chegando agora em casa, né? Tô aqui no hall. Eu não vou gravar isso em casa porque eu não posso fazer barulho. E eu acabei de chegar do YouTube Space. Teve um happy hour pra YouTubers e foi muito irado. Trombei muito brother. Fiz muitos novos amigos e eu vou subir agora no elevador pra falar. Então foi muito louco. Foi um puta evento ilegal. A YouTube diverte direto lá. Ela promove esses eventos e, de acordo com o que a gente conversou lá, vai ser mais frequente. E eu fiquei muito feliz de ter participado. Muitas vezes a gente trabalhando com o YouTube, a gente sente meio tipo, né? Tipo, não tem uma empresa, não tem um emprego, não tem quem cuide de mim. E dessa vez o YouTube aí representou. A gente foi lá naquele YouTube Space, já devem ter visto alguns YouTubers, tipo do Mili Wong, do Gustav Stockler lá. E foi focado pra games. Cara, foi muito legal. Conheci muita gente. Não gravei com todo mundo, mas gravei algumas coisas. E eu vou colocar essas imagens aí. Só foi uma gravação, a gente realmente estava focado em curtir o evento. Eu espero que vocês gostem, beleza? Então tá aí a gravação do Happy Hour no YouTube Space. É nóis! O bagulho tá louco! Eu não gravei nada disso aqui, não teve vlog. Olha quem tá aqui atrás de mim. Rick Editor, Serem Play, Beloto. Olha ali, ó. Olha daquele lado, olha, ó, o Rick aqui, ó. Ali tem Coelho. Aqui tem Total Army quebrando algoritmos. Crise gera Total Army. Mentira, eu não sou Total Army, não. Ah, você não pode, você não filma o rosto? Não, você filma, tem Instagram. Strike, você tem aí, ó. Strike. Só porque você quebra o algoritmo do YouTube. Olha aí, não quebra nada, não. Gel, o que você quer dizer sobre o algoritmo do YouTube? Eu sou o cara que você quebra sozinho. Ô, cabecinha. Olha que bicha. Ah, você tá gravando com a frontal, é isso. Você é Desculpa, cara, sustentação. Aí foi nesse. Eu não posso falar, eu não posso falar intro. Ele é maior. Por causa do meu patrocinador, mas vocês já ouviram a voz dele. Fala alguma coisa daquela voz, deixa eu ver se tudo conhece. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. E Virtua. Link no topo da descrição. Canui, canui. Eu improvisei. Compra com o link do Pacific. Ó, oh, link do Beloto aí, ó. Eu não filmei nada, mas eu perdi. Tu não tem parceria com a Virtua, não, não, não. Eu perdi a chance de filmar a mó galera. Filmou. Mas não pode filmar, é meu, meu Illuminati esse bagulho aqui. É, eu perdi a chance de filmar com a Sati, com o Damiani, com o Fênix, com o Alan. Você por que, que você falou da site primeiro? Por quê? Fala pra mim. Porque Ladies First. Por quê? Não, que você falou do algoritmo? Ladies First. Você tá errado. Você tá me traindo, Patife. Não, meu amor, nunca. Nunca. Eu só não falei o Patife saiu e depois voltou com o coelho. Não sei por quê. A gente vai ter uma conversa quando chegar em casa. É isso aí, galera. Não, você contou da treta do Sunny Play? Ah, ele tá no meu canal, tá no meu canal. Que tá no seu. Combinou, ele foi na casa do Patife, que tava lá. O Patife é um vacilão. Eu vim de longe, a gente de longe. Ele veio de longe. A gente chegando na casa dele, ele falou, já estou aqui no YouTube Space. E a gente não conhece São Paulo. Primeira vez que eu vim de carro pra ele. Chegando pertinho, na esquina. E ele pegou. Tudo. Mas isso que é ser hardcore, é assim que se conhece São Paulo. É, lógico. É, assim, fudendo o seu carro. Mano, na moral, é que a gente não, eu não gravei, mas o Patife dirigindo dá medo, velho, na moral. Ah, vai tomar no seu cu. É, porra, esses Mike Playboy aí, só dirige no GTA, acha que é. Então tá bom, então acho que acabou. A gente, como sempre, a gente foi expulso do YouTube. Sempre sendo expulso das festas. Mas só das festas, do YouTube. Do YouTube em si, eu ainda vocês vão ter que me engolir. Quer dizer, espero. Se você tá vendo esse vídeo, é porque eu ainda não fui expulso do YouTube. Deletaram o canal aí. Do YouTube. Mano, ó, ali dentro nem pode filmar, ó, mas. Foi muito foda. Teve videogame, teve muito youtuber gamer. Teve comida. Se a gente vai passando aqui, vocês vão ver ao fundo aí milhares de pessoas, tipo, trocando ideia. Eu não vou filmar porque as pessoas tá de boa, mas tá o Muca Muriçoca aqui. Felipe Neto ali, ó. Felipe Neto, cadê? Vai gravar? Felipe Neto tá ali. Tamo junto, tchau. Pedi autorização. Tchau. Qual é? Eu posso dar uma dica? De lá pra cá, porque senão isso aqui vai estourar. É, pegar. Os caras são produtores de conteúdo profissional, dá nisso. Posso? O Patife também quer. O Patife também quer. Eu também tô louco, só um salve aqui, ó. Felipe Neto. Opa, beleza? Moral. Fazer o quê, né? Mal acompanhado aqui no evento. Valeu. Não atrapalhar. Muita gente aqui, foi irado o evento. E eu não filmei nada porque a gente veio trocar ideia, veio realmente conhecer e tudo mais. E deixa eu abraçar o terror. Vamos abraçar o terror. Vou abraçar o terror aqui. Tio Tavião. Olha que bicha. Olha a cara que ele filma aí. Irmão! Só tem viado nessa porra, velho. Qual que é o critério do YouTube pra você ter bastante ser viado? Chupa um pênis. Ser viado, chupar um pênis. Morar em dois. Morar em casal, tá ligado? É por isso que eu não tenho sucesso. Eu tenho uma bosta. Você tem sucesso. Mas eu tenho, velho. Só bota no meu vídeo. Maior sucesso do YouTube. É. Patife. Patife. É isso aí, mano. É isso aí. O silêncio disso tudo. E o tempo, hein?
O quê? Esse tampão aí, hein? Pô, tá uma delícia, São Cara, Paulo. Que gostosinho. Tá bom. Aliás, eu vou guardar o iPhone porque eu tô com terror e com coelho, que os dois são de Guarulhos. Ted, você mudou. Você tava morando aonde? Antes, Ribeirão Preto. Ah, tá. E agora? Lá eu só são roubo Paulo, cavalo. Não é Guarulhos. Ah, de boa, não, tranquilo, não vai me assaltar. Você quer um iPhone? Eu até te dou. Ah, ostentação. Quer um Android? Não. Vamos embora na nossa Lamborghini agora, porque o YouTube tá pagando muito bem. Entendeu? Exato. A gente só foi expulso até então, ó. Foi isso, é o evento. Tchau.